Agora nós fazendo as furtas depois do arbusto, aí, neguinho. Fica pro povo. Lá na ponta vai dar o quebra nela, neguinho. Nós mandamos por baixo lá. A parte de baixo. Lá pra ver? É. Aí é chamando o afiador, né? Chegando em Nova Bandeirante, Mato Grosso, né? É. Amanhã nós passa lá. Graças a Deus. Ali tá o ponteiro chamando o boi. Aí tá o neguinho. Moçada, o boi na estrada é uma dificuldade muito grande, hein? Só pra quem gosta mesmo que viaja com o boi. Boiada vem com 19 machos hoje, ô neguinho? É? Vem com 19 machos hoje. É. Vem lá do Parque Nacional da Juruena. Ué. Olha, O boi nasceu para tudo, nem tudo nasceu para o boi, né, Leguinho? É? É mesmo? Não é? O boi nasceu para todos. Nem tudo nasceu para o boi, né? Eu sempre falo isso, né? É. Tá viajando aí, meu povo. Previsão é de chegada lá pro dia 2 de maio, mais ou menos. Hoje é dia 15? É dia 15? De abril. É, hoje é dia 15, previsão de chegada lá pro dia 2 de maio. Tá subindo o boi no mundão do Mato Grosso, hein? Você tá doido. Vamos que vamos e deixa que vai.